nosso canal, bem-vindos a mais um vídeo. Aqui agora é bem cedinho de manhã, gente, olha meu cabelo, o jeito que eu acordei. Só que tá muito fofinha, Lulu, e brava. Por que que você tá brava, Lulu? Sabe o que foi, gente? Ela queria rasgar o passaporte do papai e o papai pegou o passaporte dela e falou: não, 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 Lulu, você não vai rasgar o passaporte do papai. E aí ela chorou. É isso aí, é isso que é lidar com crianças. Eles querem fazer coisas erradas e falar não, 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 e ela começou a chorar. Então é isso aqui, a Lulu triste porque o papai não deixou ela rasgar o passaporte dele. Né, papai? Tá bravo também, ué? Não. Ah, tá. Ah, entendi. Então, galerinha, hoje é um dia muito feliz pra mim. Era pra ser um segredo, só que acabou a verdade vindo à tona. Era pra ser um segredinho que o Jessar preparando pra mim há um tempo. E aí eu acabei descobrindo, porque aconteceu uma coisa e eu acabei descobrindo. Enfim, tem muito tempo que eu sonho em comprar um instrumento musical. Eu não tenho muito talento pra música, eu não sou boa em cantar, não sou boa em muitos instrumentos, mas tem alguns que eu consigo tocar e eu consigo ver que eu consigo ser boa. E é um instrumento musical muito legal e muito diferente. Eu não conheço ninguém que tem ou ninguém que sabe tocar, tipo assim, eu não conheço ninguém que tenha. E o Johnny, sabendo do meu sonho, ele foi lá e trabalhou de todo dinheiro, pá, comprou pra mim, baby. Muito obrigada, você é muito fofinho. E agora a gente tá no caminho pra pegar, gente. Eu tô assim, muito ansiosa. Eu não vi ainda, eu não sei como é. Eu não sei nem como o Jones escolheu. O que eu ganhei de presente foi uma handpan. E, gente, eu tô muito ansiosa. Eu vou ter uma handpan, eu vou tocar uma handpan. Então, ai, nossa, se você não sabe o que é uma handpan, daqui a pouquinho vocês vão descobrir. É um instrumento, assim, eles falam que é um instrumento dos deuses, né, baby? Isso. É muito legal, tem muita história por trás. Eu tô ansioso pra tocar também, mas você tá muito ansioso? Legal. Então vamos lá, gente, estamos indo no correio buscar a minha handpan. Gente, peraí que o Johnny chegou. Ai, tô ansiosa, baby! Nossa, olha o tamanho dessa caixa! É mais leve do que achei. É mais leve que você achou? Acho que é o peso da Lulu. É o peso da Lulu? Nossa, vamos colocar ela logo no carro. E aí vamos abrir em casa. Vamos fazer um unboxing, gente. Eu tô muito ansiosa. Vamos lá. Ai, gente. Será que vai caber? Ah, não, baby. Não vai caber? Acho que vai. E agora? Ok. Ok, isso foi o melhor que a gente conseguiu. Bom que nossa casa é literalmente 5 minutinhos daqui e a gente vai levar. Então vamos lá. Vamos lá, galera. Eu tô de meia, olha só. Nem coloquei sapato. Só vim de meia mesmo. Minhas meias são de menino. Ok, chegamos em casa. Vamos ter essa. Meu negocinho de fazer yoga. Me Max vai pular em cima. O Max vai pular em cima. Pegamos a caixa. É enorme. Vou tentar levar aqui comigo. Tá ansiosa, Lulu? Yeah. Ok. Ó, com licença. Nossa, é muito grande. É bem grande. Gente, vamos descobrir como que veio. Vamos descobrir o que aqui tá dentro. Vamos abrir, fazer um unboxing pra vocês. Calma. Abre logo. Calma. Tô brincando. Essa faca é ruim. Tananana. Aí. Gente, galera. Nossa, é grande. É bem grande. Tem mais coisa aqui, olha. Que eu acho que veio mais um pequeno instrumento, uma mala também. Como assim? Vem mais. São dois. Olha! A coisa pra guardar! Uhum. Que legal! Vem tudo completo. Ai, prontinho. Ó, Lulu, dá pra fazer uma estacionária com isso. É? Vamos abrir? Vamos. Tcharam. Ok. Uau! Galera. Olha, Lulu! Uau. Que da hora! Eu não acredito que eu tenho uma handpan. Gente, vocês sabem o que é isso? Isso aqui é uma handpan. É a primeira vez que a gente tá vendo pessoalmente, na vida, né? Eu também, pessoalmente. Eu só vi pela. Oh, que som, meu! Ai, eu tô muito ansiosa! Oh! Som bonito. Toca, Lulu! Assim, Lulu, você bate e solta, ok? Assim, Lulu, ó, ó. Fofinha. Uau! Tem um som muito bonito. Eu acho que isso é o seu banco. É o meu banco? Ah, é. Ok. Ó.
Olha, tem... Ah, tem uns... Ai, que legal! Veio as coisinhas pra bater. Tem. Gente, pra quem não sabe, eu fazia percussão na escola e eu sempre batucava coisas. Só que eu tenho que aprender ainda como usar isso aqui. Que lindo. Agora Max quer tocar. Que foi, Lulu? Gente, eu, que não, eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz. Só isso. Que tô bom, muito baby. Feliz. Sério. Posso tentar? Não. Ei. Ai, tô zoando. Pode, lógico. Eu vou te ensinar depois. Cuidado, Lulu. Bate forte, tá? Ai, veio um instrumentozinho. E um colar. Tá vendo? Uau, olha só, tem presente. Tem um colar e um mini instrumento. Eu não legal, sabia que né? Vinha tanta coisa assim. Sim. E olha só, gente, também veio um banquinho, veio tudo, tipo, tudo, só faltou um guia. Mas eu vou tentar agora tocar o tudo que eu aprendi na internet, que é basicamente nada até agora. Nossa, esse banquinho é desconfortável. Ok, trazer pra cá. Descobri, né? Aqui as notas maiores. Olha aí, já aprendeu. Que legal. Vai sair um som bonito. É um instrumento muito fácil de tocar e basicamente tudo que você toca vai sair um som legal. E eu que gosto de batucar nas coisas, então é o melhor instrumento pra mim. Eu posso descobrir as músicas que eu quero tocar aqui e tocar. One eternity later. Bom dia, linda. Fala bom dia, Lulu. E é o instrumento da mamãe que papai trouxe hoje de manhã. E esse instrumentinho que tá na sua mão, deixa eu ver. Você aprendeu a tocar ele? Aprendeu? Faz assim, ó, ó, ó. Toma, você consegue? Esse aqui é seu. Vai. Oh, que bonitinha. Muito bem, Lulu. Enquanto eu aprendo a tocar esse, você aprende a tocar esse. Bom dia, pessoal. Que estranho, né? Eu tô aqui com cabelo liso, sendo que no começo do vídeo tava com cabelo cacheado. Gente, ninguém me entende. Ontem me deu a louca, eu fui lá e pranchei meu cabelo, escovei e agora tá lisinho. Enfim, galerinha, ontem aconteceu uma coisa bem ruim comigo. Eu fui comer feijão porque eu tava morrendo de fome e aí o feijão tava muito quente e eu peguei uma colherzona, não soprei, não esperei esfriar, meti na boca e queimei todo o céu da boca. Tá tudo cheio de bolinha, tá doendo muito. Pra dormir foi muito difícil, gente. Eu coloquei umas pomadinhas no céu da minha boca que ele deixa tudo como se fosse dormente, sabe? Eu não sinto dor, mas mesmo assim tá doendo muito ainda. E é por isso que eu digo, mano, quem tem pressa sempre se arromba, né, baby? Eu fui comer o feijão com muita pressa, queimei minha boca toda. Enfim, ontem eu passei o dia todo praticamente praticando isso aqui. Aprendi uma música nova até, queria mostrar pra vocês. Como é que vocês estão? Vocês aguentam me ouvir tocar isso aí? Gostei. Então, é tudo que eu consegui de ontem pra hoje. Em um dia, muito bom. Baby. Você gostou mesmo? Uhum. É muito legal, gente. Tô apaixonada pelo meu instrumento. E a Lulu tá tocando, olha. Vem. Uau, Lulu. Senta aqui no lugar da mamãe, senta aqui. Vai, senta com a mamãe. Senta aqui, vamos apresentar. Um, dois, três e... Thank you.
ruas de Orlando e vamos ganhar muito dinheiro, certo? Olha, já vem a Lulu com a maletinha da Ana, deve fazer colarzinho que ela ganhou. Galerinha, galerinha, eu queria falar um pouco desse instrumento. Ele é muito caro aqui nos Estados Unidos. Não sei quanto custa no Brasil, mas aqui ele custa... Tá cantando, Lulu? Enfim, esse instrumento aqui nos Estados Unidos custa mais de $700, né, baby? Você, é porque eles têm que mandar fazer, né? É especial. É feito à mão. Oi, Lulu. Sim, a Ana tá aí. Parabéns. Seu colarzinho da Ana. Enfim, eu não sei quanto custa no Brasil, mas aqui é $700. É por isso que eu demorei muito pra comprar. Porque, gente, $700 num instrumento, a gente tem que, sei lá, planejar um pouquinho, pensar um pouquinho, analisar um pouquinho, aí depois comprar, porque é muito caro. Só passa $700 pra real, vai ficar tipo quase uns $4,000, ou R$4,000. Enfim. Mas, galerinha, esse vídeo já vai ficando por aqui. Obrigada por assistirem. Se inscrevam no canal, faça parte da nossa família. Vai ter vídeo todos os dias aqui nesse canal. E é isso, galera. Conto com vocês. Deixa seu like. O like é muito importante pra nós. E é isso. Eu vejo vocês amanhã com mais vídeos. E tchau, tchau. Tchau. Dá tchau, Lulu.